E agora aqui, agora pariu. Por causa dessa poça d'água aqui. Amigos e amigas do canal Portal Rodoviário, tudo bem com vocês? Espero que sim. Por aqui, Antônio José trazendo mais algumas informações para vocês. Pessoal, pela prévia do vídeo, vocês viram aí que trata-se de um acidente que aconteceu na BR-101, que infelizmente tirou a vida de mais um caminhoneiro na estrada. Isso numa estrada pedagiada que infelizmente a concessionária não cuida da forma que deveria cuidar. Mas eu vou deixar o nosso amigo Bira Nobre explicar direitinho isso aí para vocês. E logo após a fala do Bira Nobre, vocês vão ver os vídeos também originais como ele me mandou. Oi gente, Bira Nobre, olha, estou passando aqui para se manifestar contra a concessionária Eco 101 aqui no estado do Espírito Santo, que é a empresa que administra a BR-101. Olha, a gente sabe que essa Eco 101 já deveria ter entregado essa BR pronta há muitos anos. Comeram-se o dinheiro todo, acabaram com tudo, entendeu? Com tudo, até com a nossa paciência. Continua cobrando pedágio e a BR não foi entregue dentro do prazo que era previsto. Olha só, hoje, dia 23 de dezembro, mais uma família chora. A família de um caminhoneiro, nosso amigo Max, ele parte dessa vida para outra. E o que me deixa triste é que a gente vê vários fatores causadores desse acidente, mas um deles é a irresponsabilidade da Eco 101. Quando você vê que, como pode, qualquer alagamento alaga a BR. Poxa, quem foi o engenheiro que planejou, quem foi o engenheiro, okay, que assinou, qual foi, como é que é isso? A gente não entende isso, entendeu? Porque uma simples manilha, cara, resolveria o problema, mas não. Por causa de um alagamento que já era previsto, que tomou conta da BR, e a gente vê claramente isso no vídeo, mais uma vida se foi. Olha, por isso que eu digo para meus colegas, não adianta ficar só com blá blá blá, só com conversa fiada, só falando no WhatsApp. A gente tem que se manifestar e cobrar o que é direito nosso. Afinal de contas, a gente paga para transitar nessa BR e paga muito caro. Como não bastasse os dias fora de casa, como não bastasse o aumento abusivo do óleo diesel, né, dos combustíveis, agora tem essa também, né? Trafegar no lugar que a gente paga caro e que não nos dá qualidade de vida e nem segurança. Meus sentimentos aí a toda a família e amigos do Max, morador, acho que é de Piúma, no estado do Espírito Santo. E tamo de olho, vamos continuar cobrando para ver se essa Eco 101 toma vergonha na cara e faça o que é dever dela. Cumprir com as suas obrigações. Afinal de contas, nós não pedimos nada a ela. Nós pagamos para ela fazer. Grande abraço de Bira Nobre. E agora aqui, agora pariu. Por causa dessa poça d'água aqui. Ah, do outro lado aí, ó. Faz a merda. Olha lá, deu merda lá, ó. Aí, ó. Deu merda ali, ó. Nosso Deus do céu. Meu pai eterno. Caramba, que foda, estraga aquilo lá. Nem estragou